muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Let's get it started. Let's go! Summer in the city, na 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 na. I can take you places that you've never been. Oh, na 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 na. Bom, galerinha, eu acabei de chegar do mercadinho, que inclusive eu postei vídeo indo lá pras babies. E eu comprei tudo isso. Agora é ir arrumar essa geladeirinha delas. Gente, eu vou tirar essa cestinha aqui daqui. Por enquanto, elas... Que bagunça. Elas... A geladeira tá vazia, cara, que vergonha. Vamos lá. Primeiro eu vou... Ai, você não vai parar, negócio. Vou colocar essa cestinha de tudo daqui. Gente, acabou que eu não pedi pra embalar no negocinho do mercadinho. Os ovinhos. Só que eu lembro que eu comprei ovos. Gente. O vídeo não fica muito longo. Eu vou tirar tudo aqui, tá? Gente, tirei tudo daqui. Mamãe! Mãe! Ih, gente, é a Manu. Essa voz eu conheço. Mãe! Oi, Manu. O que você comprou do mercado? Ah, espertinha. Peraí que senão você vai acordar suas irmãs. Aqui, gente. Você quer ver, né? Quanta coisa! Você me mostra por detalhes. Ah, mas não... Por detalhes é difícil, hein? Enfim, tem muita coisa, ó. Tem feijãozinho, paçoquinha. O que é essa embalagem? Óleo. Você comprou o sorvete que a gente pediu? Não, eu comprei só o cupcake que vocês pediram. O sorvete, meninas, deixa que depois um dia na semana, quando vocês quiserem, eu vou na sorveteria e compro, tá? Muita frutinha, massa de bolo de... Ai, gente. Massa de bolo de... Pronto, gente. O arrozinho integral já tá aqui, ó. Dessa marca aqui. Mas vamos lá. Primeiro eu vou pelo freezer, que vai ser mais facinhozinho, né? Aqui tem uns franguinhos, que se você não viu eu fazendo as compras, corre lá no vídeo pra ver. Gente, será que se eu colocar vocês aqui vai ficar boa a filmagem? Será? Tá boa a filmagem assim, gente? Tá meio torto, né? Acho que eu vou resolver isso agora. Pronto, gente. Tomara que dê certo isso aqui, né? Nem sei se tá gravando. Mas tá. Vamos lá. Tem aqui o franguinho. Gente, me desculpem se eu estiver gravando errado. Carne moída. Aí, gente, eu decidi comprar o frango assado, ou como vocês queiram chamar. Tá, gente, eu vou pôr aqui. Colocando os ovos aqui, ó. Ai, gente, é tanta coisa que eu tô me perdendo aqui. Será que tem mais alguma carne, gente, pra pôr? Pra pôr? Enfim, gente. Ah, sim, tem a salsichinha. Sim, gente, eu vou congelar.
Acho que tá aqui só. Mas vamos aqui para cima. Gente, a prateleira de cima pro vídeo não ficar assim tão longo que não dá pra editar, eu volto. Gente, como vocês já podem ver, eu arrumei a parte de cima ali, ó. Deu um pouco de trabalho, mas eu arrumei. Agora eu comecei a arrumar aqui de baixo. Lá, gente, o ruim é que eu demoro muito pra pensar aqui que eu vou pôr, porque tipo, eu fico indecisa, enfim. Mas eu vou pôr aqui os leitinhos, né? Eu vou pôr só um aqui e o outro eu vou deixar lá na dispensa. Eu vou deixar pra fazer a vitamina delas que eu falei que ia fazer, que eu já vou fazer depois do vídeo dela. Legumitos. Eu vou deixar. Na verdade, gente, esse aqui eu vou guardar porque eu vou fazer a outra que é maior e depois eu guardo um pedaço. Da pericha. Dica, gente, vai leitinho e pera. Metade de uma pera. Bom, gente, esse aqui eu vou colocar no outro freezer que tem lá no quintal, que é maior. Que vai caber melhor. Aqui eu só vou colocar... Ai, gente, que decisão. Eu vou colocar aqui essas frutas aqui embaixo. E já volto. Prontinho, gente, a geladeirinha ficou arrumadinha. A parte de cima parece estar mais cheia, mas não tá tão cheia. É por causa dos Yakults que ocupam e do Danone que ocupa um pouquinho de mais espaço. Mas tá arrumada a geladeira, gente. Agora a dispensa. Só que antes de ir pra dispensa, eu vou aproveitar que eu tô aqui. Eu vou arrumar o potinho das besteiras. Primeiro eu vou colocar aqui a massa do bolo, que é de fubá. Eu vou colocar... Vou pegar aqui os docinhos para cá. Tá bem frio, assim, bem... Mas enfim. Vou colocar essa bolachinha aqui de maracujá. Bolacha de maracujá, mamãe. Sim, mano, você vai gostar. Sei não. Vai sim, Manuela. Não começa não. Ah, gente, eu pedi pra Manu ir lá e ela achou e pegar um negócio de vigor lá que eu falei no outro vídeo que tinha na dispensa pra colocar aí. Ela também achou... Como que é o nome, gente? Ela também achou um Danoninho desse e um Nesquik. Vamos lá, voltar pra cá. Agora eu vou colocar essa bolachinha aqui no fundo, sim. Essas daqui. O óleo. Bisnaguinha. Ah, gente, o feijão eu vou guardar na dispensa, tá? Só pra avisar vocês. Uma paçoca. E a outra paçoca, gente. Olha que potinho das besteiras. Bom, gente, até eu queria um potinho das besteiras assim. Acabei esquecendo, mas no potinho das besteiras eu também vou colocar um pãozinho delas. Gente, eu vou lá arrumar a dispensa e não tem muito o que mostrar, só vou colocar as coisas no lugar. E é isso, espero que tenham gostado do vídeo. E vejo vocês no próximo vídeo.